Mais uma vez aqui no município de Pazandim, estamos aqui ao lado do prefeito constitucional, doutor Thales Marques. Doutor Thales, primeiro eu queria registrar a satisfação de mais uma vez estar aqui nessa cidade maravilhosa e falar um pouquinho sobre a constante, né, que é a luta, o dia a dia, a vontade de fazer mais, muitas vezes impossibilitado por falta de recursos, enfim. Mas o desejo é grande. Portanto, de que forma você comenta, prefeito, alguns avanços, algumas conquistas em obras ou de infraestrutura ou de obras assistenciais, as licitadas, as que irão ser licitadas, enfim. Como você sintetiza aí essa jornada de trabalho da gestão? Bom dia, é um prazer receber vocês de novo. Obrigado. Um abraço a todos que estão nos assistindo. Nós iremos iniciar aqui 4 obras estruturantes aqui na nossa cidade, né? Serão 2 calçamentos. Vamos finalizar aqui, praticamente nossa cidade será 100% calçada. Pavimentada. Pavimentada. E também 2 estradas vicinais na região ali, nós chamamos da Lagoa do Boi, né? Essa é lá no Barfuro, parte do Campo Alto. E também aqui na estrada importantíssima que sai do Mosquito e chegará até o Benitão. Muito bem, prefeito, eu sempre pergunto sobre a questão da sintonia, né, entre poderes, prefeitura, câmara. Muitas vezes algumas cidades existem divergência, outras existem união. Como você comenta o relacionamento com o poder legislativo aqui no município? Sim, em relação ao executivo, né, respeita muito o legislativo. Infelizmente, aqui é o legislativo, a maioria é da oposição, né? Mas a gente tem uma relação boa, né, com eles. Alguns projetos estão andando, né, estão dando certo, mas alguns estão parados. Mas a relação é boa. Uma sintonia institucional, né? De forma institucional. Prefeito, no último dia 5, 6 e 7 agora, na capital do estado de Teresina, houve um encontro aí, um congresso dos prefeitos. Caso Paz Landim se fez presente, como você comenta, a carta de Paz Landim, que foi reivindicado, que foi pedido, solicitado à esfera estadual no sentido de melhorar mais aí a situação do município. Lembrando que a pauta da reunião dizia muito respeito sobre a parte de digitalização, né, do programa de trabalho, a parte de informática, informatização de toda a estrutura administrativa, também a questão do lixo, né, dessas usinas para reciclagem de resíduos, enfim. Como você comenta esse encontro com relação à Paz Landim? Bem, esse é um encontro muito importante, né? Um encontro de todos os municípios do Piauí, né? E justamente essa pauta aí, diretamente com o governo do estado. O governo do estado é governador novo, né? Vem informatizando tanto o governo e essa relação junto com o município, vem pedindo para informatizar também o município. Ele tem essa pegada, né, nesse sentido aí. Então, aqui está uma relação boa, né, com o governo. Nós queremos mais que o governo, além de realizar o trabalho, também venha fiscalizar, né, essa parte do trabalho. Porque muitas vezes alguns construtores deixam a desejar, né, e não estamos tendo a devida fiscalização. A qualidade da entrega das obras. Qualidade do serviço. A qualidade da entrega das obras. Aqui tem obras, não sei se vocês vão acreditar, mas eu posso até aí com vocês mostrar, tem obra de quase 2 milhões de reais que está sendo para benefício próprio. Tem um calçamento que foi feito com calçamento de 10 metros de largura e um calçadão, né, e uma rede de energia num local, numa área que não tem nenhuma casa. Porque determinado construtor vai fazer uma chácara para ele lá, né, já tem até um poço perfurado, vai fazer uma chácara para ele lá, ele já colocou esse calçamento do governo do estado lá se beneficiando. Então é por isso que a gente pede um pouco mais de fiscalização nessas muito obras bem. Do governo. Tá bom, então vamos aí pedir aí para que esta entrevista chegue ao conhecimento do governador através do sistema de rádio escuta do Palácio do Governo. Mas, doutor Thales, nós que já tivemos a oportunidade, como eu falei ainda há pouco, de veicular também outras ações aqui do município, qual a sua mensagem agora, mais uma vez, né, de modo especial aqui, através do Portal Imprensa, para esse povo maravilhoso, para um futuro bem melhor?
eu tenho certeza, nós temos a certeza de que muitas coisas boas virão. Bem, nós melhoramos muito, né, com relação às gestões anteriores. A nossa gestão foi uma gestão que evoluiu muito a nossa cidade, né? Nós temos o transporte aqui funcionando, nós pegamos de forma precária. Nós também já reanimamos o centro, o mercado da cidade, né, que estava apagado devido às gestões anteriores e devido também ao nós ter saído aí do aquele período do Covid, né? Na época do Covid, nosso centro ficou um pouco apagado. Hoje nós realizamos em torno de 5 festas no centro da nossa cidade. Realizamos o festejo, né, que tem o tradicional leilão, realizamos o Dia das Mães, realizamos a festa junina, realizamos o Dia da Criança e, além disso, o aniversário tradicional da nossa cidade, que é no dia 28 de dezembro, né, fazemos aqui festa 26, 27, 28, todo fim de ano. Então, nós temos um resgate, né, desse movimento, e isso aí ajuda muito o comerciante a ganhar recursos, né, a ganhar renda. Além disso, reativamos o esporte, não só o futebol, com o nosso campeonato tradicional, que tem uma premiação de R$10.000. Nós vamos realizar um novo campeonato aqui esse ano, né, um campeonato muito bom. Fizemos um campeonato regional. Além disso, tem o incentivo para o futebol feminino, né, e agora a escolinha de futebol para os jovens, né, as crianças e adolescentes. Na área da agricultura, nós estamos com 2 anos e meio de mandato e nunca ninguém colocou um litro de óleo sequer num trator para a terra. E a gente ara aqui terra para todo mundo. Tem um trator do município, alugamos outro trator e aramos terra para todo mundo. E na área da educação a gente vem evoluindo, com algumas dificuldades, mas estamos evoluindo, inclusive priorizando as crianças na creche, onde reformamos o colégio e climatizamos todas as salas. Então, as nossas crianças do município, eles estudam hoje, né, tem 2 ar-condicionados em cada sala, estudam em salas climatizadas. Reformamos também a Escola Maria Borges, né, que também é outra escola onde tem crianças e adolescentes que também estão agora estudando com um prédio de qualidade. Todos os prédios do município, incluindo açougue, junta militar, prefeitura e secretaria de educação e secretaria de saúde, foram reformados. Além disso, inauguramos a UBS, né, aqui do nosso município. Então, todos os prédios da prefeitura são prédios que estão ou reformados ou foi inaugurado recentemente. Por fim, inauguramos também a UBS da localidade Mosquito, né? Era um prédio de uma obra que vinha a passos lentos, né? Assumimos esse compromisso e inauguramos, e hoje está funcionando, tanto a da localidade Mosquito como da localidade Bananeira.